Sétima agora, que estamos aqui na décima Copa do Professor Santos. Estamos com a Lise Lima, que venceu na categoria azul pluma. Lise, comenta pra gente como é que foi a luta com a Brenda Grace. Foi tranquila a luta. A Brenda é uma menina que tem muita postura de atleta. Realmente vai, luta limpo. E é dura, forte. Mas é isso. Um dia a gente ganha, outro dia a gente perde. E vamos pro próximo. Como é que foi aquele movimento ali, rapidinho? Botou o joelho na barriga, já pegou o braço. Começa a ver as oportunidades, dá aprendendo. Qual os próximos campeonatos você vai participar? Vou participar agora do Brasileiro, em São Paulo, em Barueri, do dia 25 até o dia 28 de abril. E é isso aí, vamos treinar forte daqui para lá, se você vai mais assim. Quer agradecer a alguém, a gente passa assim. Queria agradecer meus professores, Guilherme e Thiago Maia, a minha família, eu, meus colegas de equipe que estão sempre dando força e apoiando a gente. Obrigado.